Pronto, turma, estamos voltando. Professora, voltei. Ok, turminha, obrigado. Oh. Também voltei, professora. Joia, turma. Voltei. Legal. Vamos continuar Voltei. a nossa tarefa, então? Vamos lá. Já tinha colocado. Nós Bairro. estávamos. Pode repetir o nome dos bairros, por favor? Setor Bueno e Santa Genoveva. Vamos pôr Santa Genoveva. I, a letra E, isso, muito bem. Santa Genoveva. Letra maiúscula. Santa. Então, aí está, ó. Setor Aí, Bueno e Santa Genoveva. Letra A e letra B. Genoveva com G. Geno Veva. Ah, não, foi emendado. Aí, a tia aumentou a letra para ver se fica melhor. Foi pontinho, pontinho. Pediu para colocar só dois. É só dois, viu, Fica turma? em Dois tá ótimo. Aí depois vocês vão pintar a roupa do soldado de verde, tá bom? Vai pintar a roupinha do soldado aí, ó. Vocês podem olhar a imagem na página 205, que é para pintar a roupa do soldado. A página 207, nós temos a canção do Exército. Nela vocês ainda não sabem ler, mas vocês podem colocar na internet para vocês ouvirem a música, tá bom? Então, a 207 é só uma música, que é o hino deles. Agora é pintar o soldado, tá? Capricha na pintura, capricha no soldado, ó. Vocês podem olhar na página 205 para pintar o soldado, ó. Aqui não tem os soldados na imagem? Aí, ó, tem tantos soldados aí, aí vocês podem olhar nessa imagem para pintar, tá bom? Pintando o soldado, vamos lá. Terminei. Ó. Professora? Sim. Professora? Sim, amor. É, essa aula está terminando ou não? Esse é o último link, tá, Luísa? Aí nós só Tá. temos. Agora, nesse momento, a gente só vai ter atividade de história e geografia. Tá, e a brincadeira que o outro vai fazer? O Miguel Henrique, hoje você está preparado, Miguel Henrique, para brincadeira? Não? E o que a gente vai tentar fazer o teste? A gente não chega na aula. A gente não faz Eu não entendi muito, porque a internet está oscilando, aí não dá para entender. teste.
Tudo bem. Deixa eu mandar. Era eu ontem, mas como que eu não consegui entrar no outro link? Porque eu não consegui entrar no outro link da escola ontem. Aí eu perdi a outra aula que eu ia fazer a brincadeira. Ah, sim. Aí você, se você quiser fazer hoje, tem nada não, tá bom? Tô mandando um Ah. recado pra mãe do Miguel, que eu não escutei o áudio dela. Pode ser, Então, tá bom, Luísa. Porque nós só temos a atividade agora de história e geografia, tá? Nós vamos pintar agora o soldado. Aí, quando terminar o soldado, aí nós vamos fazer a página 208. Aí é a página 208, que é sobre o nosso feriado agora desse fim de semana. Que esse fim de semana eu já fiquei sabendo que tem gente que vai viajar, vai passear, né? Pois é. Combinado. mesmo, Vai mas nesse virtual você Protege. pode olhar o mais antes. Usa máscara, se protege, tá bom? Que a tia não quer ninguém, não dói. Se cuida, tá? Pode viajar, mas se cuida direitinho, tá bom? Faz tudo direitinho. Meu pai não serve de shopping hoje assim, não, até agora. Tá E é certo. porque eu só vou para casa da minha avó. Eu também não Só vou vou para casa da minha avó. nem pensar. Só quando terminar e tiver a vacina. Aí a tia vai. Aí sim. Ou remédio, né? Se tiver É, a remédio, é melhor vacina. que você leva ele. Pode levar o remédio na bolsa. É melhor o remédio que você leva ele na bolsa. Maurício, é Meu porque vai amor, sair ele a vai levar tudo. vacina, meu amor. É, vai ser uma vacina, tá bom? Só que ainda não tá. Tá em análise ainda, só em dezembro, tá? Ou janeiro do ano que vem. Aí até lá a gente tem que esperar. Tá bom? É uma vacina, agora você É tá. uma vacina de agulhinha, ó, que vai dar no bracinho de vocês ou no bumbum. Vamos ter que esperar para ver. Deixa eu Mano, só. dói! Dói Mano, dói! nada, né? Só um pouquinho, uma picadinha, né? É só uma formigadinha, assim. Não dói, não, nem sinto nada. Eu É, fecho o não dói. olho, sigo, eu fecho o olho só. Tá Fecho vendo? o olho Luísa, só. fecho. Esse é o segredo, ó. Fecha o olho Fecho o olho e só. pronto. Se fechar o olho, não dói. Ê, Luísa. Ai, ai. Quando vocês terminarem de pintar o soldado, me avisa que a tia tá esperando. Nossa, o Oi, Cauã já fez a tarefa. Ó, já fez tia. Oi, tia, tudo. eu já fiz há muito tempo. Vocês já fizeram tudo? Já pintou o emblema, então? Porque esse aqui, ó, é um emblema do soldado, ó. Que é para pintar de verde e Parece que ela não tem amarelo. emblema, né? Tudum! Meu Deus, ele já até cortou. O João Maurício já até cortou. Já fez o corte do emblema. Cauã já vai cortar também. Vocês estão rápidos demais. É para recortar, tia? É, o emblema vocês vão pintar e recortar. Pera aí. Primeiro pinta, Esse depois vai pro recorta. copagem. Tá pedindo pra pintar com essas cores aqui. É Essas para duas, amarelo pintar de e verde. verde e de amarelo, tá? Tá. É, verde ou amarelo. Verde e amarelo que pinta o emblema. Só que a tia nem leu o texto ainda.
Deixa eu ir lendo o texto enquanto vocês terminam, que vocês estão muito. Já quer ir lá para frente? Que texto? Ah, o texto. O texto do dia 7 de setembro. Olha só. Independente de tomada. 7 de setembro. Caio contou aos colegas que assistira ao filme de 7 de setembro com seus pais. Dona Márcia falou que essa data é muito importante para os brasileiros. Ela aproveitou o entusiasmo da turma para dizer que foi em 7 de setembro de 1822 que Dom Pedro I proclamou a independência do Brasil. A partir daquele dia, nosso país deixou de ser colônia de Portugal. Isso quer dizer que o rei de Portugal não mandava mais no Brasil. Todos que nascem no Brasil são brasileiros. O Brasil é a nossa pátria. Aí é um pouquinho da história. Muitos e muitos anos atrás, o Brasil era um país de Portugal. Ele fazia parte de Portugal, era o rei de Portugal que fazia tudo no Brasil. Então, ele de lá comandava o Brasil. Então, as terras do Brasil nesse momento era mais ou menos de Portugal. Só que acontece que muitos entre essas idas e vindas do rei de Portugal, teve vez que ele veio para o Brasil, morou aqui. Mas, por fim, o que que aconteceu? Ele fez a independência do Brasil. O que que é a independência do Brasil? É tornar o Brasil um país independente, que não precisa de outro país. Então, ele não iria depender mais de quem? De Portugal. Então, ele deixava de ser colônia e virava o quê? Um país independente, tá? Então, aí nesse período, o Brasil deixa de ser colônia de Portugal e passa a ser Isso um país aconteceu há independente. Certo? Então, ele deixou de ser colônia e passou a ser independente. Não dependia de Portugal, mas para fazer as coisas, para nada. Tá bom? Então, é É isso. melhor ser independente do que ser colônia de alguém. É Mas deixa eu... colônia. A colônia, ela tem que obedecer às ordens de outro lugar, de uma pessoa, não é? No, naquele período, o Brasil obedecia. Ele obedecia às ordens de Portugal. Ele Minha parou de mãe é obedecer minha às colônia. ordens de Portugal quando ele se É tornou de Duga. independente, tá bom? Porque o único poder. Minha mãe Tá, colônia. oi, você. A Eu, minha mãe tá meu pai e minha mãe são colônia. minha colônia. É o contrário. A Minha mamãe, também. você Você. é minha colônia. Eu mando em você. Ah, tá. Vocês já estão passando os problemas para casa. Tá vendo, né? Tá vendo com esses meninos? É, mas vocês estão muito espertos, hein? Estão Né? dependendo da independência aí na casa de vocês? Que é isso? Oh, oi, Fechou a Vani. independência aí? É, você A mãe que manda aí, ó. Né, João Maurício? A mamãe que manda. Oi, Vani. Ah. É por isso, a gente estudando a história, a gente vê por que que o Brasil aceita todo mundo de braços abertos, né? É, foi um país que aceitou desde o início, né? Não teve É. como. Veio os índios, veio os negros, veio os É. africanos, os italianos. Então, assim, uma terra de É. ninguém, né? É. E o povo lá fora não tá nem para nós. Como se Não. viesse o negro para O aqui, o Portugal ia mudar de nascimento. povo, os europeus vieram, João Maurício, para trabalhar como escravos no Brasil. Os Ele ia africanos colocar para também. trabalhar com isso. Tá bom? Eles eram Olha o dedinho. escravos no Brasil, eles foram escravizados no Brasil. Era mão de obra barata naquele período. Amor. A escravidão. Professor, Oi, amor. professor,
Hoje, minha mãe saiu, né? Aí a gente tava aqui de boa, né? Aí na hora que a gente foi ver lá na rua, o cano lá da rua estourou. Aí ficou um monte de água descendo assim, ó. Parecendo um monte. Parecendo o mar. Lá em cima tinha um buracão com a água toda cristalina, toda transparente. Vai ter que ligar, né, Luísa, para consertar. Aí não tem rede de estação. Já ligamos. Já ligou? Já ligou. Então tá bom. Vamos à nossa tarefa, então. Deixa eu te explicar, porque senão não dá tempo das nossas brincadeiras. Ó, número 1. Vocês têm aí um, ó, exercício 1. Circule a resposta certa. Que A. Quem nasce no Brasil é, primeira alternativa, lá na primeira bolinha verdinha, é carioca? Quem nasce no Brasil é carioca, gente? Não! É brasileiro. É? Quem nasce no Brasil? Coluna do meio, tá? Circula pra tia Ivaninha aí. A palavra brasileiro. Você falou brasileiro? Ó, primeiro pontinho verde, segundo pontinho verde, terceiro pontinho verde. Vocês vão circular o do meio, ó. Brasileiro, ó. Vocês vão circular o que tá escrito brasileiro. Deixa eu te escrever no caderninho dela aqui. A palavrinha que vocês vão circular não é carioca. É brasileiro. Opa. Pera aí. Porque quem é carioca nasceu no Rio de Janeiro. Isso mesmo. Deixa eu te compartilhar aqui. Então aí vocês vão circular para a tia Ivanir a parte brasileiro aí, ó. Eu vou apagar essa letrinha aqui, porque nós não vamos usar essa letrinha aqui, ó. Nós vamos usar outra letrinha. Porque essa letrinha não dá certo. Então, aqui, ó, vocês vão circular para a tia Ivani a palavra brasileiro. Essa, ó. Circulou para a tia Ivani essa palavrinha? Quem circulou? Sim. Circulou brasileiro pra tia, gente? Sim. Só que com B minúsculo, tá? Aí a segunda parte. 2. Letra B. A letra A é brasileiro, tá? Letra A, você vai circular brasileiro. Letra B. Você vai, em 7 de setembro, comemoramos a independência do Brasil ou o descobrimento do Brasil? Independência. Descobrimento foi independente. Que vocês vão circular. Nada a ver. Vamos lá, circula. E a independência foi em setembro. Vamos lá, turminha. Ó, circula aí pra tia, ó. Do Brasil. Circula pra tia essa frase. Circulou? Independência do Brasil. Circula aí pra tia, ó. É a independência do Brasil. A independência do Brasil. Circula. E depois vocês vão pintar de amarelo e verde o emblema, tá? Combinado? O emblema vocês vão pintar de que cor? Amarelo e verde. Capricha, viu? Aqui. Aqui o meu. Peraí. Tia, eu acabei de falar pra minha mãe aqui, né? Então a gente juntar mais o azul, fica Brasil. As cores. Estou esperando vocês, tá? Aqui. Aqui, ó.
O Cauã já terminou. Estou esperando os outros. Estou esperando, turminha. Pode pintar. Uma data. Que droga, gente. Dá licença. Professor, olha o meu. Espera aí, vou ver. Já viu do Cauã? Ó, ficou bonito também, gostei, ó. Mais um já fez, ó. Legal, gostei. Quem mais já tá terminando? Três já me mostraram, três. Que boa, joga, faça uma jogada que boa. No... Tia. Eu já fiz. Tia, já fiz. Bem, legal. Cadê, João Maurício? Cadê o seu? Tia. Sim. Aqui. Fala, Cauã. Aqui. Ó, cadê o potinho do dinheiro? Aqui. Ó, mostra pra me ver como que já tá. Mostra pra ela, quero ver tudo que tá aqui, ó. Viu? É, você tá juntando pra gente dividir, né? Com a turma, né? Comprar o carro. Comprar o carro. Isso mesmo, objetivo, viu? É assim mesmo, viu, meu amor? Linda? Ó, oh, Gracinha, não precisa ficar bravo, não. A tia tá brincando. Não precisa ficar brava, a tia só tá brincando. Cadê? Ó, oh, Miguel Henrique também já terminou. E aí, a Maria Júlia já terminou? Ó, oh, Maria Júlia também já terminou. Ficou lindo, viu? Gostei. Ó, oh, já tá até colocando no corpo. Legal. A Luísa tá pintando, que eu tô vendo aqui. Olha só, a mamãe do Miguel Henrique me disse que vai querer mostrar, apresentar um vídeo. Aí, a Luísa vai apresentar uma brincadeira, né? Então, dá para fazer as duas, não tem problema, tá? Vamos ao Miguel Henrique e a Luísa, tá? Ele já vai colocar, tá, professora? Ele vai colocar uma música, tá? Vamos ouvir? Vamos lá. Sim. Sim. Pode colocar alto. Thank you.
Palmas para o amigo? Parabéns, Miguel Henrique! Muito bem! Olha que linda! Música linda! A música é maravilhosa! Chama Aquário. Eu adorei a música! É linda, viu? Muito linda! Ele me deu as cordas, ela colocou esse por aqui e esse por aqui. Muito obrigada. Agora eu vou chamar a Luísa para fazer a brincadeira. Obrigada, Miguel. Luísa. Agora, Miguel, agora super especial. Obrigada. Luísa, vamos lá, Luísa. Prepara. A minha brincadeira é o mestre mandou. Ixi, o mestre mandou, turma. Levanta aí. Não, Amanda, ele quer mandar. Fala oi pra ela. Pode falar, Luiz. Mandou o quê? O mestre mandou vocês dar gargalhadas. Ai, gargalhada. O mestre mandou você pular como um sapo. Vixe, como um sapo. Pulando como sapo. Vai. Tá bom, gente. Tá bom, vamos fazer esse exercício muito bom. Vai lá. O mestre mandou vocês pegar uma panela. Panela, corre lá, pega lá. Ei, cadê a Lodi? Vamos bater a panela. Ufa! Peguei. O mestre mandou vocês desmontar.
O mestre mandou vocês falar uma frase sobre... Sobre a Luísa. O mestre mandou falar uma palavra sobre mim. Uma frase sobre a Luísa. Agora uma frase sobre a Luísa. Linda. A Luísa é muito legal. Foi a Amanda, foi a mãe dela, não. Luísa. Amanda, eu sei. Ainda não pai. Ah, que ele não sabe. A outra vai ser a última. A última é encerrou. A última você. Eu lembro. Pode chinelo. Pode chegar. Pode chinelo. Vamos pular. Todo mundo pula. Vai, Jô, você não tá fazendo, não? Obrigada, gente. Tchau. Até amanhã, turma. Tchau, até amanhã.